na lira, virou pra quem tá valendo. Categoria CG, pra iniciante largou. A classificatória vem trazendo a primeira colocação. O piloto Giovanni já assume a primeira colocação. O Aleijado vem em seguida. O Aleijado já vem seguindo o meio do portão, já vem trazendo a terceira colocação. Nesse momento, trazendo a motocicleta 65, andando forte, fazendo um traçado espetacular com a primeira colocação. A segunda colocação vem trazendo por conta do Aleijado. Olha a tocada, olha o traçado difícil do piloto. Pra cima dele, o Will dos Portão. Logo em seguida, da motocicleta 14, o José Callison vem trazendo um andado espetacular o piloto. Lembrando que isso é apenas classificatória. Lembrando que isso é apenas classificatórias para vocês. Nesse momento, o piloto Giovanni já abre uma distância espetacular. Já trabalha seu trajeto de pista. Já trabalha ali um contorno espetacular o piloto. O piloto Giovanni, ele que vem da cidade de Mossoró, Rio Grande do Norte, da sua bandeira amarela. Na reta, bandeira amarela. Atenção, bandeira amarela. Bandeira amarela acionada lá na reta, lá, ó. Na reta da parte de cima. Neste momento, o piloto Giovanni já contorna a curva que eu batizei a curva da BM Motos. Já vem para passar no retão do pit lane. O piloto Giovanni para passar no retão do pit lane, já para abrir mais uma volta. O piloto Aleijado para abrir mais uma volta, ele que traz a motocicleta número 11. O piloto Aleijado, ele que vem da cidade de Upanema, trazendo a motocicleta número 11 nessa classificatória. Por enquanto trazendo a segunda colocação. Por enquanto trazendo a segunda colocação. Já está sendo avistado ali pelo piloto. O piloto que vem com a motocicleta número 14 é o piloto José Callison. Ele já avista ali o piloto Aleijado e já vem ali negociando ultrapassagem, lembrando que a frente é classificatória. Já passa aqui, nesse momento, na segunda parte da pista, na parte de baixo da pista da curva da BM Motos. Já vem para abrir e receber placa de faltando 2 voltas. Já recebe placa de 2 voltas o piloto. Na classificatória CG, para iniciante. Nesse momento ele já recebe placa. O Will dos Portões já recebe placa. O piloto Aleijado. E já recebe placa José Callison da cidade de Paraú, Rio Grande do Norte. Que vem na terceira colocação e já vem para abrir placa de última volta do piloto. Já vem para abrir placa de última volta do piloto. Ele que vem fazendo um traçado de pista espetacular. Já estamos vendo ali um pega particular entre o piloto Aleijado e o piloto José Callison. Lembrando que é apenas classificatória. Show! Para receber placa de última volta. Vem pra vir placa de última volta, piloto. Ele que vem da cidade do Rio Grande do Norte, a cidade maior. Quer receber placa de última volta. Atenção, José Callison chegou. O José Callison chegou na última volta. Mas ele está poupando equipamento, está poupando fôlego. Até o locutor está poupando fôlego. Porque já, meu amigo, já o bicho vai pegar. Isso é para o Rio Grande do Norte. Isso é Copa RN de Motocross. Isso é Júlio Suicida. Segurança, ela que faz a segurança. Pressão de ar. Já recebe bandeirada e já se classifica o piloto Giovanni. Numeral 14, o José Callison.
Punho dos Portões. Passa também o Aleijado. Eu creio que esses foram os top 5.